Tô procurando um amor, mas sei que acabar amanhã. Tô procurando um amor, mas sei que acabar amanhã. Tem que fazer vara pena, tem que roubar a cena. Está escancarada a porta do meu coração. Só não pode rolar ciúme, desgasta o meu perfume. Vai ficar pra sempre que rolou no meu paixão. E amanhã vai cada um ficar na sua. Já é. E amanhã vai cada um do seu lado. Já era. Tô procurando um amor, mas sei que acabar amanhã. Tô procurando um amor, mas sei que acabar amanhã. Tô procurando um amor, mas sei que acabar amanhã. Tô procurando um amor, mas sei que acabar amanhã. Sucesso Anderson Rodrigues, participação especial Zé Cantor. Simão! Ô, porrazinho gostoso! E o programa Melhor de Tudo de hoje começa com esse ritmo gostoso de Anderson Rodrigues, agora trazendo uma nova proposta esse ano já preparado aí para o São João. A gente vai bater um papo daqui a pouco com ele, que tem novidade, né, Anderson? Vamos sim, prazer imenso aqui. Obrigado pelo convite. Vamos lá, vou tocar forró para esse povo, né? E olha, eles vão estar com a gente durante todo o programa. Mas hoje, no programa Melhor de Tudo, nós vamos falar sobre quem não resiste àquele delicioso café nosso de cada dia. Nós vamos falar um pouco mais sobre a história dos cafés. Na verdade, as cafeterias que crescem a cada dia que passa nos grandes centros. A gente vai mostrar daqui a pouco para vocês. No quadro Bem-Estar, nós vamos falar sobre vesícula. Um profissional vai tirar todas as suas dúvidas, cuidados, tratamentos, sintomas, se você tem algum problema. Vamos mostrar uma exposição de bonsais, sabe aquela planta que você tanto gosta, em miniatura? E mais, vamos receber aqui no programa também o publicitário Jorge Mendes, que vai falar sobre um projeto focado no anjo torto da Tropicália, o nosso Torquato Neto, através de 20 canções inéditas que foram lançadas ontem aqui em Teresina. Tudo isso e muito mais você acompanha no programa Melhor de Tudo de hoje, que já está no ar. Para começar o programa de hoje, nada melhor do que a gente falar de um assunto pra lá de delicioso. Afinal de contas, quem resiste ao cafezinho nosso de cada dia? Não é verdade? Mas você conhece um pouco mais sobre a história do café, os tipos de grão, como servi-los? Nós vamos descobrir e a gente confere tudo isso a partir de agora. Não se sabe ao certo a origem do café, mas estudos comprovam que na região alta da Etiópia já existiam os primeiros cultivos. Café, na verdade, significa força, traz todo um significado mais complexo e em cada região traz as suas peculiaridades. Uma bebida apreciada em todo o mundo, afinal de contas, quem resiste ao bom e velho café nosso de cada dia, não é mesmo? Hoje a gente vai conhecer um pouco mais sobre esse mundo vasto dos cafés, recebendo aqui no nosso programa a Maria Tereza, que é barista, para falar um pouco mais sobre a história que começa, né? Quando a gente fala de café, a gente já sabe que lembra energia, lembra força, e na mesa do brasileiro faz parte do dia a dia, né? Isso, o café ele não pode faltar nunca, né? E a nossa relação com o café, ela é bem antiga. Existem relatos de que o café ele surgiu há 1000 anos atrás. Como você disse, hoje, onde se encontra a Etiópia, né? Existia um pastor de ovelhas que percebia que quando essas ovelhas elas comiam as frutinhas arredondadas e avermelhadas, elas ficavam mais saltitantes. Ele, muito curioso, foi até a plantinha e comeu também, e se sentiu revigorado, estimulado, levou as frutinhas para um monge que tinha na cidade mais próxima, e ele percebeu que ele conseguia orar muito mais tempo porque aquelas frutinhas deixavam ele mais alerta. Aqui tem uma coisa nessa planta que a gente pode utilizar. Isso. E, na verdade, o café ele aparece no Brasil, ele só vem aparecer no Brasil em 1727. Né? O café ele é muito controverso, já foi proibido em alguns lugares da Europa, justamente por ela ter essas propriedades de revigorar, de animar, de deixar você menos sonolento, né? Lhe dar uma energia a mais. E quando ele chega no Brasil em 1727, a gente percebeu que existe
nós temos um solo, um clima muito hábil para poder receber o cultivo do café. E aí quando a gente fala justamente desse cultivo, né, onde surgem os grãos de café, a forma como a gente deve apreciar um bom café, sem sombra de dúvidas, um café moído na hora, ele tem um sabor especial e acredito que isso deva ter uma explicação. Tem. Na verdade, o café, ele precisa ser... Existe dois tipos de café no mundo que são os mais consumidos. Existe o arábica e existe o robusta, né? O arábica, ele é responsável por 70% da produção, né? Do cultivo e da produção e do consumo. É um café mais adocicado, com menos acidez, não é à toa que ele é mais comercializado no mundo inteiro. Então, esse grão, quando ele vem torrado inteiro e embalado da maneira correta... Quando eu vou moer esse café na hora do consumo, ali está contida todas as propriedades que eu preciso dele. Os óleos, os açúcares, o dulçor, o amargor, estão todas preservadas para que quando eu vá fazer a moagem e consumir na hora, eu tenha acesso a todo aquele frescor daquele café. A explicação para essa explosão de aromas. Isso. O café, hoje, ele é tido como um alimento funcional até, né? Ele tem mais de 1000 substâncias que ainda estão estudando, ainda está em estudo, mas tem muitas substâncias que transformou o café num alimento funcional. Inclusive, até propriedades termogênicas, a gente até mostrou aqui no programa, por conter a cafeína, uma substância que ela é estimulante, é termogênica, ela ajuda, atua também até mesmo na aceleração do próprio metabolismo do nosso organismo, ou seja, é uma bebida que ela é bebida dos deuses, né? Isso, bebida dos deuses. E aí, quando eu falei que o café era essa bebida controversa, quando ele chegou na Europa e entrou na Itália, teve um papa que tirou essa má reputação do café por ser uma água suja, amarga, que deixava as pessoas entusiasmadas, acordadas. Então, quando ele provou, que ele viu aquele sabor, sentiu aquele sabor, aquele aroma, ele disse, não, uma bebida dessa não pode ser uma bebida ruim. E aí foi divulgado largamente o cultivo, a comercialização e o consumo. Olha, gente, vocês não fazem ideia da explosão de aromas que a gente está sentindo aqui através desses três cafés que a Tereza preparou para a gente. E quando a gente fala, Tereza, existe uma forma de se consumir o café, de se servir um café? Precisa ter essa preocupação como barista. A gente sabe que hoje o barista é o profissional que lida diretamente, onde ele procura estudar sobre cada detalhe, desde a produção, desde o cultivo, o tipo de terra, o tipo de grão. E isso é o que vai fazer com que você procure se aprofundar cada vez mais nesse assunto. Isso. Existe uma demanda muito grande no mercado das cafeterias. E essa demanda exige que se tenha profissionais capacitados e habilitados para se trabalhar e executar um excelente café, que é o que o cliente espera hoje, né? Os clientes, eles estão cada vez mais exigentes. A demanda de consumo até do café, quando você vai comprar, está mudando. Existe um movimento nesse ambiente que as pessoas não querem mais comprar o café já torrado e moído. Você já tem o seu moedor manual em casa, ou quem já é mais atualizado já compra lá o moinho. E para você ter uma ideia, foi feita uma pesquisa pela BIC ano passado. O consumo de café pelos brasileiros no ano passado somou 839 xícaras por pessoa. Nós batemos os Estados Unidos no ranking de consumo. Então nós somos o país que mais produz café, o que mais exporta e agora o maior consumidor de café do mundo. Eu sou suspeito porque eu sou apaixonado por café. E a gente fala aqui dessa infinidade. Vamos falar também um pouco, para quem está em casa, Tereza, dessa máquina. Essa máquina, o que acontece nela? A máquina de café, ela é crucial hoje numa cafeteria para você produzir um bom café, mas a gente não sabe o que acontece dentro dela. É a moagem, enfim. O que seria esse equipamento? A máquina, ela é uma soma de fatores. Eu preciso de um excelente grão, né? Eu preciso de uma máquina profissional de café expresso e eu preciso do moinho para que eu faça a moagem na hora que eu vou executar esse café. A máquina, ela foi desenvolvida na Itália, não é à toa que a maioria das máquinas de café expresso são italianas, né? E essa máquina, ela aquece a uma temperatura de 90 graus Celsius. Ela me dá uma pressão de água de 9 quilos para que eu consiga, com essa água quente, com esse pó moído na hora, extrair um café de excelência, né? Eu tenho
esse repertório de cafés maravilhoso. É interessante também quando você recebe o café passado pela máquina, você observa que ele consegue manter a temperatura, que ele consegue fazer com que a bebida não esfrie rápido, o que vai melhorar o paladar ainda de quem vai consumir. Na verdade, essa crema que a gente fala, né? A vaporização do leite, quando ela é bem executada, o expresso, quando ele é bem extraído, a gente percebe que tem uma crema que vem na xícara, né? Que é a primeira apresentação do café quando chega na mesa do cliente. Essa crema, ela é responsável tanto por manter a temperatura desse café na xícara, quanto por manter os aromas, que são voláteis, né? Que se eu não tivesse essa crema, ele já iria se dispersar da máquina para a mesa do cliente. Então eu consigo, com essa crema, manter todas essas propriedades que tem que ser degustada pelo cliente na mesa. Ou seja, quando for tomar um bom café, não esqueça de pedir o café com uma boa crema para você conseguir manter todos esses aromas, todas as propriedades e, de fato, consumir um café de uma forma mais saborosa. Isso. Que aí a gente consegue manter a qualidade do café e aumentar a demanda do consumo dessa bebida dos deuses, que é o café. E hoje também existem os designs no café, onde você pode incrementar, fazer um coração, faz um desenho, enfim, aproveitando e não tira a crema do café. Isso. Aqui a gente tem a possibilidade de ver técnicas de leite arte, que são técnicas que a gente trabalha no café expresso e no leite vaporizado. Como a gente pode agregar hoje uma infinidade de outros ingredientes. A gente pode associar o café a sorvete, a gente pode associar o café a bebida alcoólica, uísque, licor, cachaça, né? A gente pode agregar a vários tipos de leite. Hoje em dia tem as pessoas que têm intolerância alimentar ou que têm a opção de ter uma alimentação mais saudável, que são os veganos. Então tem a opção da gente vaporizar o leite de castanha, o leite de coco. Então a gente consegue tornar o café um alimento muito versátil. Você, como barista, tem algum café preferido? Tenho o expresso e o expresso com leite. Para mim são os cruciais. São cruciais. E são os mais simples, mas os mais rebuscados de sabor. Tereza, eu queria te agradecer então pela participação no nosso programa, aproveitando para ensinar um pouco mais, trazer essas informações para o nosso telespectador, conhecer um pouco sobre esse mundo tão encantado dos cafés, para que você possa apreciar a bebida, mas conhecendo cada detalhe, cada nota de sabor e apreciando de uma forma mais positiva. Obrigado. Eu que agradeço. Bacana, isso aí. Um passeio pelo mundo encantado dos cafés, especialmente para vocês aqui no Melhor de Tudo. E o programa Melhor de Tudo vai agora para um rápido intervalo comercial, mas no próximo bloco tem mais Anderson Rodrigues. Vamos falar de vesícula, todos os cuidados que nós devemos ter com a vesícula no quadro Bem-Estar. E ainda uma exposição de bonsais, aquelas plantinhas em miniaturas. Não saia daí, o programa Melhor de Tudo volta já.